Aê! Aê, velho! Sai fora, bicha feia! Ufa! Tá aí! Fui libertada da minha forma corrompida. Vocês têm minha gratidão eterna. Mas minhas irmãs continuam aprisionadas. Peguem meu elmo. Encontrem-nas. Libertem-nas. O destino das valquírias está em suas mãos. Sai fora, bicha feia. Tá doido? É isso aí, galera. Destino das valquírias. Um favor lendário, você iniciou o favor lendário. Valquírias corrompidas são criaturas poderosas. Quem diga, hein? Depois de 30 mortes, encontradas nas profundezas das câmaras ocultas de Odin e outros reinos. Derrotá-las não é tarefa fácil e exige equipamentos poderosos. Encontre e derrote todas as valquírias corrompidas para descobrir a verdade e obter as recompensas lendárias. É isso aí. Ô, Thales, valeu, velho. Valeu por ter ficado até aí, velho. Ter aguentado aqui todas as minhas mortes aqui. Que é isso, velho? Que coisa tensa. Vai ser perigoso. Bom, isso nunca te impediu antes, não é? Gostei de ver. Lendário aumenta levemente a velocidade de corrida. Ufa, área limpa. Ufa, velho. Aí. Agora eu tô satisfeito. Aê! Vocês viram, velho? O tanto que é chato, velho. Eu morri 55 vezes na primeira também. Cara, que chato, velho. Ela tá diferente da Rainha Valkyria. Porque naquele golpe dela,
Como eu vi que não era vermelho fatal, eu desviava, só que ela dava duas vezes. Na hora que eu desviava duas vezes, que eu não queria desviar duas vezes, eu queria desviar só uma, aí eu consegui. Nossa, eu tive que ter mais humildade aqui, não. Desvia duas vezes pra poder respirar. Que bicha chata, velho. Mas deitou. Já matei uma vez, por que que não mato de novo? Pior que eu vou enfrentar outra batalha aqui agora. Outra. Ah, faltou esse aqui pra gente ver. Tem mais um aqui. Ah, você conhece esse, não é? Tem quanto tempo de lá? 2 horas, hein? Quase 2 horas e meia. A obra-prima dele. Tudo que ele queria era proteger seu povo. Garoto. E aqui eu vou enfrentar outra batalha, hein? Outra. Ó, ele não vai deixar eu sair daqui. Quer ver? É. Mas essa batalha eu vou deixar pra próxima live. Deixa eu respirar um pouquinho. Já tem 2 horas e meia de live aqui. Valeu, Thales. Valeu, Matheus. Valeu, Anderson. Toda a galera ficou comigo aí, ó. É, enfim. Toda a galera ficou comigo. Então, a galera que ficou comigo aí. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Show de bola. Até a próxima live. Talvez amanhã já tenha live também. Show? Tamo junto. Até a próxima. Fui. Ô, bicha chata, hein? Sai fora, Valquíria chata.